o jantar da, do pessoal da maçonaria, da loja Igualdade Piranense. Está tendo aí a animação do grande Regis, excelente cantor. Confere aí. Da verdade de quem ama, antes, depois do amor. E você amada mais, faz da vida um instante ser demais para nós dois. Amada amante, amada amante, amada amante. Amada amante, amada amante, amada amante.